Boa tarde, meu povo. Apareci aqui, gente. E aí, como que foi o final de semana de vocês, o feriado de vocês? Reajam aí os stories com emoji definindo seu feriado, seu final de semana, tá? Eu vou botar aí o meu também, tá? Porque o meu final de semana foi top. E meu feriado foi só de dormir, gente. Eu e o Lucas ficamos deitados o dia inteiro, não fiz nada ontem. Ontem eu fiquei literal, meu dia foi zero produtividade. Hoje que eu tô agindo na minha vida, né? Tô dando um jeitinho aqui na casa. Preciso fazer alguma coisa pra mim comer, que eu tô cheia de fome. E até gravar um vídeo de rotina pro canal, gente. Mas olha, não tem como. Não tinha como. A casa tá num estado crítico. E aí eu queria fazer tudo rápido. E pra mim gravar vídeo, vocês sabem, né? Eu levo um dia inteiro pra gravar vídeo de arrumando a casa. E como já tem também um recente no canal, pra não ficar muito repetitivo. Mas eu tô pensando em gravar um videozinho de rotina essa semana pra vocês. Vocês pedem muito. Gente, olha, eu não sei vocês, mas eu amo o cheiro de casa limpa. E eu vou indicar uma coisa que eu comprei até no vídeo de compras. Nossa, muito cheiroso. Gente, eu não sei falar o nome, não. Três barras o nome, aromatizante de ambiente, lavanda. Gente, o cheiro disso aqui é muito bom, muito bom. E fica bem impregnado mesmo, sabe? Eu amei, indico muito pra vocês, ó. Tira print. Aqui sentada, vim falar com vocês que eu tô esperando o chão secar pra mim ir lá pra cozinha, porque eu tenho que colocar os tapetinhos do floco. Inclusive, gente, agora ele tá fazendo gracinha com a minha cara, entendeu? Tava direitinho fazendo xixi no lugar certo, agora ele tá dando uma de doido e tá fazendo uns errados. Mas eu acho que faz parte do processo. Ai, gente, esse processo não acaba nunca. Olha, teve um dia que ele não fez um xixi no tapetinho, gente, eu fiquei estressada. Mas é sobre isso, né? Aí eu tô aqui dando um jeitinho na casa, tenho que botar as roupas pra lavar, porque meu cesto. Vocês não estão entendendo. Já tô 2 semanas sem lavar roupa, gente. Mas é porque eu e o Lucas, a gente não suja muita roupa, porque a gente fica mais em casa. Então a gente só usa roupa de ficar em casa. Então, assim, quase a gente não bota roupa pra lavar. Então, pra mim botar roupa pra lavar, o cesto tem que estar lotado de roupa, porque eu não gosto de ficar lavando. Ah, bota um pouquinho, daqui a pouco lava mais um pouquinho. Não gosto, gente. Eu gosto de encher o cesto de roupa pra mim colocar roupa pra lavar. Vocês são assim também, porque eu não consigo. Esperando o chão secar pra mim terminar minha organização e lá colocar as roupas pra lavar, que daqui a pouco ele volta. Que eu botei ele pro banho e tosa, gente. Já tava precisando já. Porque eu não toso ele sempre. Toso às vezes só, porque eu gosto dos pelos dele. Não gosto que fique. Porque, gente, shih tzu pra mim não combina pelado, sabe? Então eu não gosto de tosar ele sempre. Eu toso quando tá muito grande, sabe? Aí ele vai dar uma tosada hoje. E aí tô dando, aproveitando pra arrumar a casa pra quando ele voltar já tá tudo limpo e organizado. Porque o Floki, meu. Eu vou arrumar a casa, ele fica correndo atrás de mim o tempo inteiro. Aí quando eu pego a vassoura, ele corre, que ele tem medo da vassoura. Orando aqui pra dar tempo de eu ir treinar, gente. Porque olha, eu tô sem treinar já tem um tempinho já. Acho que semana passada eu só fui 2 vezes. Essa semana eu não fui nenhuma. Ontem foi feriado. E segunda eu não fui. Então, assim, eu me sinto péssima quando eu não vou. Isso que eu ia falar também, gente, vou botar meus tapetes pra lavar. Eu não, né? Eu sempre coloco no lava-jato. Porque, gente, não dá pra mim ficar lavando tapete. Aqui não tem nem lugar pra lavar tapete. Tem nem lugar pra botar pra secar. Aí eu sempre levo pro lava-jato, que é muito mais rápido. E os tapetes voltam muito cheiroso. Aí eu levo os três de uma vez. Ele lava direitinho. No outro dia ele me entrega. Não sei agora, né? Que o tempo tá meio ruim. Aí não sei se vai secar rápido assim. Mas olha, eu não tenho paciência pra lavar tapete, gente. Haja muita paciência. Tem lá os stories e continuem as perguntas. Façam bastante perguntas que vocês querem saber sobre tudo. Papo calcinha. Entendeu? Que vocês amam que eu gravo isso. E que eu vou tentar gravar ainda hoje pro canal, pra poder postar amanhã pra vocês. Então perguntem bastante. Vou falar com vocês. Tô vendendo aquele meu cabelo que eu coloquei antes desse. Ele tem aproximadamente 60 centímetros. E tem 170 gramas, tá? Eu vou deixar até a foto das gramas, de como ele tá. Pra quem não sabe, eu usei
ele na técnica adesivada e ele continua naquela forma, vários negocinhos de adesivo, né, para poder colar, mas tem como você ir num lugar e pedir para fazer a técnica que vocês querem, se eu não me engano. E quem tiver interesse, me chama aqui no direct, tá bom? Que eu tô vendendo ele, vou deixar as fotos aí para vocês verem. Não tem exatamente 60 centímetros, tá, gente? Ele tem um pouco menos, porque eu tive que aparar as pontas quando eu coloquei no dia. E aí ele diminuiu consequentemente, né? Era pra ser 60, ele deve ter ido pra 55 centímetros por aí. Muito bolado, gente. E dá essa bolinha. Ah, eu Agora quero pra assistir o Jack Chan, eu faço na cor do Jack Chan, mas se vier eu fazendo as cores do Jack Chan, não é legal, não é nosso, não é a parada nossa. Dá Agora pra eu mamãe. percebi que a gente não gosta de coisa Dá. parecida com o americano, porque o americano já faz Dá pra isso, né? mamãe, filho. Eu comecei a treinar com a galera de Dá. dublê, uma parada muito legal, tipo, o New Bob. Parei para ler as mensagens de vocês, o tanto de gente que me acompanha da Bahia não tá escrito. Vocês tudo falando, vem pra Bahia. Gente, me bota na casa de vocês que eu vou, tá? Me aluga a casa de vocês que eu tô indo.